Olá, acompanhe com a gente o que acontece de mais importante no Parlamento Capixaba, agora no Jornal Panorama. Para começar, as principais notícias da primeira sessão ordinária da semana com a repórter Gabriela Zorzal. Karina, os deputados aprovaram durante a sessão desta segunda-feira projeto de lei do governo que prorroga por um ano os contratos temporários da FAMES, a Faculdade de Música do Espírito Santo. A proposta tem como objetivo garantir os trabalhos do Instituto até a realização de concurso público. E os parlamentares ainda discutiram um projeto de lei do deputado Gilcinho Lopes, que garante aos consumidores capixabas o estabelecimento de horário para a montagem de imóveis. A matéria vai ser discutida por mais duas sessões e depois segue para análise das comissões permanentes da casa. É com você, Karina. Prêmio Inoves 2012. A Assembleia Legislativa é semifinalista em concurso de inovação no serviço público. O Parlamento Capixaba está entre os classificados para o Prêmio Inoves 2012. Mais uma vez, três iniciativas desenvolvidas pela Escola do Legislativo estão entre os semifinalistas. Projetos Escola na Assembleia, Deputado Jovem e Reciclales. Ações que se destacam por estimularem a cidadania e a sustentabilidade. O projeto Reciclales consiste em separar todo o resíduo seco da casa. Desde 2006, quando da sua implantação, até os dias de hoje, mais de 115 toneladas de resíduo seco foi encaminhada para a associação e essa associação teve um ganho de R$ 25 mil. O projeto Deputado Jovem consiste em treinamento de 30 alunos de escolas públicas e particulares que vêm aqui na casa, conhecem o funcionamento da casa, as formas de participação por meio do projeto Escolas na Assembleia e eles são instruídos a elaborar um projeto de lei. O Prêmio Inoves foi criado em 2005 pelo governo estadual para modernizar a gestão pública, valorizar o servidor e melhorar a prestação de serviço à população. Esse ano, mais de 200 trabalhos foram inscritos. Os vencedores serão conhecidos no dia 6 de dezembro. O reconhecimento, a valorização destes projetos vem de encontro a um momento muito especial da Escola do Legislativo. Nós precisamos de sermos instigados, motivados, e este prêmio ele vem valorizar o trabalho da equipe. Na Comissão de Segurança, parlamentares tratam de denúncias sobre crimes cometidos por pessoas de outros estados e debatem alternativas para diminuir a violência no Espírito Santo. Deputados da Comissão de Segurança repercutiram denúncia publicada na imprensa capixaba sobre a atuação de bandidos de outros estados nos balneários do Espírito Santo. A nomeação dos aprovados nos concursos da Polícia Civil de 1993 e da Polícia Militar de 1996 foi apontada como uma das alternativas para barrar o avanço de criminosos. Os concursados não foram nomeados até hoje devido a falhas na realização dos processos seletivos e entraram na justiça para garantir o direito à nomeação. Queremos que seja aumentado o efetivo tanto na parte preventiva, que é da Polícia Militar, quanto na parte investigativa, que é da Polícia Civil, para os balneários, no sentido de que os crimes que estejam ocorrendo sejam apurados, porque se ocorreu o crime é porque faltou a prevenção. E em faltando a prevenção, tem que ter a Polícia Judiciária para fazer esse tipo de acompanhamento, de monitoramento, de investigação que está faltando. Faltando por deficiência de policiais. Nós vamos levar na reunião que vamos ter com o governador para que ele possa estar dando a resposta e cobrando dos seus assessores, do seu secretário, do seu chefe de polícia, do comandante da Polícia Militar, este reequipamento de recurso humano para dar a resposta que a sociedade necessita e precisa. Durante a reunião, duas matérias também foram aprovadas. Uma delas, de autoria do deputado Luiz Durão, estabelece penalidades para quem contratar ou fornecer serviço clandestino de vigilância patrimonial e de proteção de clientes. Outro projeto é do deputado Gilcinho Lopes e proíbe o fornecimento de bebidas alcoólicas aos motoristas que estiverem conduzindo veículos. Deputado Sandro Locutor solicita reabertura de destacamento policial no município de Vila Valério, no noroeste do estado. Eu recebi meu gabinete, o vereador Cadico, lá do distrito de São Jorge da Barra Seca, em Vila Valério, me fazendo um pleito
em relação à reabertura do destacamento policial militar daquele distrito, porque recentemente havia acontecido algum roubo no interior, né, onde proprietários ficaram rendidos durante um período por bandidos, foram roubados, né, e o índice de violência lá no interior também está muito grande. E o vereador Cadíaco me solicitou se a gente pudesse fazer uma intervenção, né, junto ao comando da Polícia Militar para a reabertura do destacamento policial. Assim eu fiz o contato com o comandante-geral da PM, Coronel Ronald William, que me garantiu que o CPOM Norte, né, estará olhando essa reivindicação. Inclusive, no próximo domingo, eu estarei lá no distrito de São Jorge da Barra Seca, na casa do vereador, no almoço, numa reunião, participando dessas discussões. E acabei de receber um telefonema do coronel, comandante-geral da PM, que o coronel CPOM Norte, certamente, se não for pessoalmente, estará encaminhando um oficial lá nesse debate também, nessa discussão. É uma confraternização, mas com o intuito de buscar solução para o problema. Já o deputado José Esmeraldo repercute a Operação Natal, anunciada pela Prefeitura de Vitória. A ação vai deslocar mais de 130 guardas municipais que atuam próximo das escolas para as regiões de comércio. Se, na verdade, as escolas não tiverem aula, tiverem fechadas, não há porquê nós termos, né, os guardas lá nas escolas, né? Se realmente essa questão das compras, elas são importantes, né, principalmente nas áreas mais movimentadas, que os guardas realmente dê tranquilidade à população. Então, eu não vejo nada, não sou contra, né, desde que realmente não haja aulas nas escolas municipais, porque se houver, com certeza esse deslocamento não poderia ser praticado. Como não vai, como as salas de aulas estão fechadas em função do período de férias, então eu não vejo por que não encaminhar esses agentes, né, para o comércio, para dar proteção àqueles que vão às suas compras. Repercute na Assembleia Legislativa a audiência pública realizada pela Câmara Federal sobre os projetos em tramitação para acabar com o exame de ordem. As provas são aplicadas pela OAB em todo o país aos bacharéis de direito que querem se inscrever na Ordem dos Advogados. E só quem é aprovado pode exercer a profissão. Quem comenta o assunto é o deputado Dari Pagung, que também é advogado. Essa discussão já está vindo há muitos anos na Câmara Federal. E a minha opinião é que continue essa exigência para o exame da ordem dos advogados e também para as outras categorias, que eu acho que isso é importante, que vai colocar os profissionais para trabalhar de acordo com aquilo que eles aprenderam na faculdade. Nós já passamos pelos bancos das faculdades, nós sabemos aqueles que levam os estudos a sério e aqueles que não levam. E você pode ter certeza que aqueles que estudaram os 5 anos e levou os seus estudos a sério, não tem dificuldade nenhuma de passar no exame da ordem. Mas aqueles que não levaram, vai ter dificuldade, vai ter que enfrentar cursinhos e vai ter muita dificuldade para passar. Saúde pública. Propostas de criação de lei de responsabilidade na área são destaque na casa. Confira a análise do deputado Dr. Hércules. Essa lei é bem-vinda com muita simpatia e em bom momento, porque em dezembro o governo federal estabeleceu aquilo que a gente sonhava da PEC 29, estabeleceu que os municípios terão que aplicar 15% da sua receita no atendimento à saúde pública, e os estados 12%. Infelizmente o governo federal não estabeleceu um mínimo para ele, só o que foi gasto no ano passado, mais a correção do índice inflacionário. O nosso sonho é que fosse 10%, da receita bruta destinada para a saúde. Não passou, nós estamos nessa luta com relação à nossa Assine Mais Saúde, que no dia 30 agora de novembro, aqui no nosso plenário, teremos uma sessão especial com a presença de todos os presidentes de comissões da Assembleia Legislativa do Brasil, prefeitos, presidente de câmara, secretários municipais, que nós queremos mostrar a importância desses 10% para a saúde. Então, a lei de responsabilidade para a saúde é parecido com o que acontece com a educação. Por exemplo, a Lei Calmon, que a gente chama, se o município não gastar no mínimo 25% com a educação, o prefeito está sujeito até a ser cassado. A mesma coisa será, falando agora em analogia, será aplicada
Na saúde, se o município não gastar 15% da receita com saúde, ele poderá também ser enquadrado no crime de responsabilidade. E o Jornal Panorama fica por aqui, mas você pode continuar acompanhando o trabalho dos parlamentares pelo site, Twitter ou Facebook. Obrigada pela companhia e até o nosso próximo encontro.